Do fundo do baú, sambas do túnel do tempo. Thank you.
Sambas do Túnel do Tempo. Todos os sábados, programa Sambando com as Comunidades. Apresentação, José Roberto. Ele da onde, rapaz? É, estivemos pesquisando, né? Tivemos aí, sim, grande samba. Começamos aí o Império Serrano, 1964, com uma parada brasileira. Esse samba eu coloquei para homenagear a cidade aniversariante de hoje, que é a cidade de Campo Grande. Campo Grande, né? Mato Grosso. É a capital de Mato Grosso do Sul, que está completando 167 anos de emancipada, né? Ela foi fundada em 1972, mas logo após, em 1899, ela se emancipa e tem nessa data de 26 de agosto. Aí então eu coloquei o Império Serrano, 1964, Coral do Brasil, para homenagear a cidade de Campo Grande. Logo após, nós viemos de Beija-Flor, de Nilópolis, de 1954, com o enredo O Caçador de Esmeraldas, né? Um grande clássico de samba da Beija-Flor. Logo após, nós viemos com o Niso Jacarezinho, 2005, Monarco, a voz e a memória do samba, um passado de glória, né, um belíssimo samba do Monarco, da nossa querida Jacarezinho. Depois nós tivemos o Niso de Cor, 1981, Enfim, a Felicidade, eu gosto muito desse samba, recorda muito a minha parte da minha infância, né, com o meu pai botando esse disco aí, né, o Niso de Cor com um belíssimo samba. Logo após nós tivemos aí o Nil da Tijuca, 2010, é Segredo. Segredo, é. Que o Cicinho aqui acabou se... Se você estivesse vendo aí, você ia ver o Cicinho se acabando aqui. Um belo carnaval que particularmente Tijuca fez, né? Isso. E terminamos aí que... O Ilha, 1991, que passa assim o hino de todos os bebuns, né? Haroldo. São todos Haroldo Melodia. De bar em bar, Didi um poeta, né? Aí eu tiraria o Didi e colocar o Cicinho. De bar em bar, o Cicinho é um poeta. Entendeu? Não, que isso, rapaz. Ah, é. Esse samba aí é de bebum, rapaz. Bebum não. É, então, esse samba, esses seis sambas
Aí no fundo vamos na primeira parte. Na segunda parte, nós vamos vir aí de Unido de Padre Miguel, Portela, Viradouro, Imperatriz e Caprichosa de Pilares. É, rapaz. Essa é a primeira parte, foi desse jeito aí. E imagina a segunda parte. É, mas, nego Wesley, é como diz o nosso amigo Paulinho, dá uma olhada nesse roteiro aí, vê se realmente tá aí, nos conforma isso aqui. Tá tudo direitinho, vê aí. Como é que é Império Serrano? Como é que é Império Serrano? Depois ele passou na Beija-Flor, de Milópolis. Depois ele veio pro Jacarezinho. Do Jacarezinho ele foi pra Cosmos. Depois pra Tijuca. E depois pra Ilha do Governador. Meu compadre, haja gasolina. Haja gasolina, como sempre, como o Paulinho sempre fala, o que vale que são os bons sambas que o povo escuta. Porque se for ver o roteiro, haja gasolina. Meu compadre, ele disse que hoje em dia anda de Uber, né? Porque se fosse de táxi, ele tava ferrado. Você tava ferrado. Mas nada dinheiro pro Uber, né, cara? É isso aí. Gente, vamos rápido aqui nos comerciais e voltamos já já, hein? Tamo junto, segura aí, hein? Pode ir pra geral que já estamos ao vivo, hein? É, estamos ao vivo, hein? Céu Azul, preços populares. Temos rações para cachorro, gatos, pássaros, peixes, coelhos, galinhas, arroz para cachorros e também remédios. Entregamos em domicílio. Ligue pelos telefones 96939-2101 ou 3248-4071, Rua Jerusalém, 116, Azul, ao lado da rádio. Direção Manuel Martins, Casa de Rações, Céu Azul. Climese Saúde, sua saúde, nossa maior especialidade. Clínica geral, pediatria, ginecologia, cardiologia, neurologia, otorrino, urologia, ortopedia, geriatria, nutricionista, psicologia e muito mais. Cartão Desconto Climese, para você e sua família associar-se à clínica. Você vai ter exames grátis. Consulta ginecologista mais preventiva e urologista mais PSA. Temos exames de vista computadorizado. Atenção, empresas! PCMSO e PPRA. Atestados. Climese Saúde. Fica na Rua Miguel Ângelo, 458, Maria da Graça. Telefones 3278-1639 e 2501-4260. Aceitamos cartões de crédito, Mastercard e Visa. Climese Saúde. Acesse o site www.showdorio.com.br e curta a nossa página no Facebook, Rádio Show do Rio 100,9. E tem mais, Instagram da Rádio Show do Rio, @ Rádio Show do Rio 100,9. Show do Rio FM. Farmácia Exata, uma farmácia popular com medicamentos com desconto. Temos balança, entregamos em domicílio. Funcionamos das 7 às 22 horas pelos telefones no Pistão 2201-1971, no Cruzeiro 2201-7000 e na 15 2501-2005. Farmácia Exata do Jacaré. Bar e Mercearia do Joãozinho do Azul. Todos os sábados, programa Sambando com as Comunidades. Apresentação, José Roberto. Show do Rio.
Carnaval é show no Rio. São exatamente 13 horas. Você está ouvindo o Sambando das Comunidades, apresentação José Alberto. É, rapaz, estamos de volta. Comercialzinho rapidinho. Mais um sábado, graças a Deus. É, rapaz, ontem foi dia de samba, sexta, sábado, quinta, sexta, sábado, domingo, quinta-feira, Tijuca teve, né, lançando os sambas para 2018. Ontem teve semifinal na Estácio, hoje tem mais samba também. E hoje não temos o Paulinho para dar notícia do mundo do samba, não temos o Tuninho, mas temos o garoto prodígio. Nego Wesley, o que temos para hoje e para amanhã no, de mundo do samba aí? Oi. Pronto, vai lá. Começou terça-feira, né? Eu comecei desde terça-feira lá em... Terça-feira? Duque de Caxias. Meu Deus. No Acadêmicos do Grande Rio, onde que aconteceu a Copa do Samba. Não, entendi. Copa do Samba. É. Você pode entrar aí no canal no YouTube da Alegria Caxambi e ver que as torcidas e o palco se confrontavam no palco. Era um tipo um duelo, né? As duas parcerias, a Harmonia dividiu a quadra. Parabéns aí, Harmonia, da Acadêmicos do Grande Rio. Se você ver o vídeo... Então, vamos dizer que isso aí é uma novidade, né? É, isso aí foi uma novidade. Mas é o Dudu, que era do Salgueiro? Sim, Dudu. Então, eu acho que ele já fez um ano isso no Salgueiro. Se eu não me recordo, ele já fez um ano isso no Salgueiro. E ficou super bacana. Quando o samba acabava de cantar, ele já entrava o próximo no mesmo no palco. Era uma passada um, o outro voltava no palco. Era tipo um debate mesmo. Caramba, era uma verdadeira disputa. Então, os sambas que passaram para a final, para a semifinal, que é hoje, dia 26, a partir das 22 horas, lá na quadra da Grande Rio, foram sambas da parceria de Paulo Onça, o samba da parceria de Sidney Mingau, parceria de Ed Espuma e parceria de Elias Filico e parceria de G. Martins. Então ficou quatro sambas para a semifinal, que é hoje, e no sábado que vem, junto no mesmo dia da final da Estácio de Sá, é a final da Acadêmicos do Grande Rio. É, boa sorte lá, todos os compositores da Acadêmica do Grande Rio, né? Que a Grande Rio escolha o melhor para 2018. E a próxima aí? Quinta-feira. Quarta foi folga. Quinta-feira teve lá na quadra da Unidos da Tijuca, né? É. A apresentação dos sambas. É, sai de lá, assim, você sabe. Não. Eu sou suspeito a falar. Não, realmente, teve que estar lá, os sambas lá, né? A apresentação dos sambas realmente foi, assim, é bem interessante, porque a Tijuca reformulou também, né, a forma de escolha, a forma da disputa de samba, né? O nosso presidente Fernando Horta adotou o custo zero, né, minimizando, assim, os custos para os compositores, que realmente, o compositor gasta muito, né? Eu que já botei samba, dia do samba, você com seu pai também sabe muito bem disso, o quanto gasta um compositor, é com CD, é com torcida, é bebida, é cantor, é vídeo, então é muita coisa. E na Tijuca, o nosso presidente Fernando Horta, ele fez, ele mudou um pouquinho as coisas, né? Ele deixou a disputa aberta, né? Ele não está cobrando a entrada, né? Então, a Tijuca, entrada 0800, né? Os compositores podem levar no máximo 20 pessoas para torcer ali. Lógico que os outros podem ir de fora, tal, cantar, mas ali no curralzinho ali é só 20 pessoas por parceria, né? E ficou bem interessante, né? Ficou assim, ficou mais acessível ao compositor a disputar, né? Porque nós sabemos que é muito caro botar um samba para disputar essas escolas
de roupa especial. Mas aí tá aí, né? Assim, teve uns bons sambas lá, né? Vamos aguardar aí agora, na quinta-feira que vem, né? Que vai começar já os cortes. Aí na... Foi na... De quarta pra... Acho que de quarta pra quinta, não. De quinta pra sexta. De quinta pra sexta eu recebi o e-mail aí, que é o novo contratado da Inocente de Belfor Roxo. Quem? O cantor Anderson Paz vai fazer, vai ser dupla com o Ricardinho Guimarães, o qual já estava no carro de som, que era apoio da escola, e assumiu o lugar quando o Nino do Milênio saiu para o paraíso do Tuiuti. É, rapaz. Então agora é dupla, lá na Inocente de Belfor Roxo. Então é Belfor Roxo, então é a dupla agora, né? A dupla Anderson Paz, que ano passado cantou na Pôr da Pedra. Esse ano Anderson Paz com Ricardinho Guimarães. É, algumas escolas estão adotando isso aí, né? É dupla, trio, né? Mas é cada um com a sua essência, cada um com a sua opinião, mas se as vozes casarem, tá tudo certo. Se a direção achou melhor assim, boa sorte também aí pra Belfor Roxo aí, que tá tudo certo. Tem a próxima aí? Tem mais uma? Tem mais uma. Mais uma para entrar no top 5. Acho que ontem também foi a semifinal da Unidos de Padre Miguel. É, rapaz, o Unidos de Padre Miguel. Ontem foi a semifinal da Unidos de Padre Miguel e a final do terceiro casal de Manchester Porta-Bandeira. Só não chegou para mim aqui as informações. Mandar um alô e um abraço para a Mônica Marinhos, que na final estamos aí, hein, Mônica? Muito obrigado aí pelo apoio. Ontem, na Estácio de Sá, Jorge Surtado, Helder, os assessores de imprensa lá que nos receberam super bem, né? Desde a Carnavalha. Com certeza. Olha só, excelente organização. É muito bom o Carnavalha. Foi bem organizado. A imprensa tinha o lugar certinho, sabe? Muito bem dividido. Então, tá de parabéns. Tudo ótimo. Parabéns, Joyce. É só manter o trabalho. Então vamos começar. A minha maratona já começou, né? De finais de samba. O pessoal que estava assistindo ontem. Ontem eu e meu amigo Roger Lynch estávamos lá na semifinal. Ontem na sua semifinal. Quem assistiu na live, você viu aquilo tudo? Não era final de samba, não. Era semifinal. Você estava parecendo que era a final de samba da Estácio. A quadra lotada. A quadra lotada e a minha maratona começou lá em Pilares, com a Difícil Nome. Foi a primeira final que eu fiz a transmissão. Começamos na Difícil Nome, fomos para Abolição, Acadêmicos da Abolição. Da Acadêmicos da Abolição, a gente foi para o Santo Cristo. Ontem fizemos Estácio de Sá e vamos de lá do Santo Cristo, vizinha Faladeira, fomos para Estácio de Sá. Agora vamos para Unidos de Padre Miguel, né? Começa no dia 1º, dia 2 tem Estácio de Sá. Estaremos lá, né? Dia 3, Império da Tijuca. É assim, 3 dias. Estaremos lá, também, Império da Tijuca. 3 dias. Ontem. Cobertura total da Rádio Show do Rio e Alegria Caxambi. Alegria Caxambi, nota 10. Projeto aí, Alegria Caxambi, fazendo aí com as transmissões das quadras. A galera que curtiu ontem viu com o método de transmissão, né, que nós estamos fazendo. Ontem era só um teste, que a gente iria fazer na final, né? Gente, curte aí, ó, a página no Facebook, programa Sambando com as Comunidades, e também a página Alegria Caxambi Carnaval Nota 10. Valeu, Nota 10 de Carnaval. Valeu, Cici. Nego, fechou, Nego? Vamos pro Top 5 e na volta tem mais notícias. Então, olha só, é como o nosso ocra hoje não se faz presente. Pouco papo, muito samba e vamos direto para o Top 5. Vamos lá! Você está ouvindo o Sambando com as Comunidades, a apresentação de José Roberto. Samba, manso! Aí! Alô, Jamaru! Alô, dia do trem! Eu ouvi o título lá de casa. Assim,
Você está ouvindo Sambando das Comunidades. Apresentação José Roberto. Show do Rio FM 100,9. Thank you.
colocar aqui, vou mandar o cara colocar. Oi. Eu vou mudar o carro. Ouço? É som. Ei. Ei. E som.
Muito bem. Vamos para os tambores, então. Canta, Ana! Chocorinho, Sete Anos, aí! Carnaval é show! Ei! Segura a marimba! Caramba! Segura a marimba! Carnaval.
Thank you.
Você está curtindo o programa Sambando com as Comunidades. Apresentação, José Roberto. São 13 horas e 40 minutos. Voltamos aí. É, rapaz, tocamos aí, né? O top 5 do Tuninho, não. Olha só. Andinho. Top 5. O que você achou do top 5, Andinho? Andinho, Nego Wesley. Cadê o Andinho? Alô, alô, alô. Toma aí. É, rapaz. É microfone novo, né, rapaz? Então, isso aí. É, né? O negócio tá. São bonitos, bem escolhidos pela nossa equipe aí, top de choque aí, escolheu um samba bom pra caramba. Escolheu um samba bom pra caramba. É, tá de parabéns. Opa, o avião, o avião. Top de choque aí. Saiu. Agora foi? Vai, Andinho do samba. Andinho camarote. É, voltando aí a falar. É o meu aqui. É o meu. É, desculpe, pessoal, que o rapaz aqui está se posicionando aqui, devidamente aqui. Né? Ele está sentado na ponta aqui. Meu bem, não senta na ponta, tá? A Bebete chegou. Abafar aqui agora, hein? Na pior, chegou Bebete, Roberto e Toninho junto. Olha só. O trilho me salvar, né? Porque, meu Deus do céu. Mas tamo aí. É, vai, Andinho, vai. Não, é... Foi um samba bem escolhido aí pra nossa tropa de choque aí, né? O Trap 5. É Vivo de Mangueira, Tuiuti, Ilha do Governador, Unido de Parimigã e Vila Duro. Meu compadre. É isso aí. O negócio foi... Muito bom. Fui arrepiar. Mas vou dar uma boa tarde aqui ao nosso amigo Roberto, que está de presente. Chegou aí, né? Já ele e nossa amiga Bebete, juntinhos, né? Ô Roberto, dá sua boa tarde pro nosso pessoal aí. Oi, boa tarde, pessoal. É, hoje eu tô aqui, prestigiando aqui. Avião. Avião. Avião.
avião passando aí, vai. É porque a gente tá num pequeno ajuste aqui do material novo que chegou agora aqui. O linha, né? Pessoal do Partido Comunista trouxe aí pra gente aí. Olha só, cara. Eu tô prestigiando aqui o pessoal do Sambando com as comunidades. É, rapaz. Turma aqui tá empolgada aqui. Turninho tá ajeitando a cabeça amarela dele. Camisinha do microfone. Camisinha do microfone. Até camisinha agora tem microfone agora. É. Não tinha nada. Aí, botava a boca no ferro. Agora tá com camisinha tudo. Teve, ó, o que que teve no Estácio ontem, hein, cara? Eu tô escutando isso aí. Semifinal, não foi isso? Tudo na paz. Vamos falar de samba. Vocês vêm pra cá pra comer ou pra conversar? Os dois. A diretoria tá toda presente hoje aqui, hein? Cuidado, hein? É. E você, Cici. Aqui tem o diretor aqui. É, isso aí. Você não lembrou, você que é o Roberto lembrou comigo, você bebeu água até agora? É, mas aí, daqui a pouco você vai comer. Eu vou te dar um negócio pra você comer. Quem espera sempre alcança. É, deixa ele. Eu vou te... Nossa, que cuecão, hein? Que cuecão, hein, ué? Vocês... Olha, pessoal, vocês precisam dar uma olhada na cueca do Wesley. De moranguinho dizendo... E um bonequinho batendo palco. Papai, cheguei! Ih, aí, Edmar! Brincadeira isso, hein? Boa tarde, Cici. E também agora, nosso boa tarde, nosso diretor também, do nosso programa, Tuninho da Fé. Boa tarde, Tuninho! Tá bom, Cici. Agora, daqui pra frente eu assumo até 3 horas da tarde. Graças a Deus! Tá tremendo aqui, cara. Tava ali tremendo. Eu tava assistindo ele pela live, compartilhando. Tá nervoso aqui, rapaz? Tô nervoso, não sabia se bebia água, enxugava o óculos. É uma coisa, confusão. Cara, eu tava assistindo pela live, agradecer o pessoal que tá participando aí pela live. Muita gente que tá aí pela live assistindo a Rádio Show do Rio, curtindo aí o programa Sambando com as Comunidades. Né, que curte todas as programações da Rádio Show do Rio. Nossa, boa tarde pra você, né, cara? A gente tava resolvendo algumas pendengas aqui da rádio. O Roberto resolve de um rádio, de um lado. Eu corro pro outro, o Roger pro outro. E assim a gente tá conseguindo fazer as coisas. O Wesley também vendo essa parafernália eletrônica dele aí, né, Roberto? É, e pra semana, o pessoal... eu vou convocar o pessoal aí, o pessoal que assiste a gente, pra vir dar uma mão de Prime aqui na nossa laje aqui, pra acabar com o vazamento. Acabar com o vazamento aqui. Todo mundo bonitinho, de shortinho, sem camisa. Sem camisa. Ouviu? Ouviu, Wesley? Aí, ô Roberto, você tem que ver o Andinho sem camisa. Nossa, deve ser uma coisa. Ele tem aquele escoporzinho assim, ó. Tô nem rolado aqui. Ele não raspa, não. Tá me reparando um monte, Dunidão. Tá me reparando um monte, Dunidão. Eu conheço todos os pelos dele que ele tem. Eu vou levar o Wesley lá pra laje, que ele tá meio branquinho. Ele fica bem pretinho. Boa, ele vai? Sol. Não fica, não. Ô, Cici, eu tava ouvindo aí os comentários do amigo Wesley Teixeira, mas também na nossa live tem a participação da minha querida Vera Cruz. Vera Cruz, todo respeito. Grande Vera Cruz, né? Tá. Hoje está comemorando lá o 29º aniversário da Boêmios de Inhaúma. Pediu uma salva de palmas aí, sim. Da nossa querida Boêmios de Inhaúma, completando o seu... Lá não tem o barco, palma. É, 29. Tem ali, cara. Não, o cara tá demorando 2 horas lá para ligar o negócio. Olha, Roberto. O que o Roberto tem que fazer aqui? Mete o pé, Roberto. Já trouxe o material já. É que nem o esquema aí, né? Já trouxe a encomenda, já pode meter o pé. Vale embora. Outro aí, peraí. Ah, só, o Roberto deu boa tarde, você deu boa tarde. Ah. Boa tarde, nossa querida Bebete. Oi. Boa tarde, Bebete. Eu tava apreciando a cueca do Wesley. Que linda, meu bem. Oh, chegou você, esse Roberto, garoto, junto. Cada dia que passa, tá mais bonito. Bebete, cuidado, né? Linda. Ele é de menor ainda, meu. É de menor. Nossa, mas parece de maior. Eu tô reparando só, chegou a Bebete e o Roberto junto, a Bebete chegou quietinha no cantinho dela, até estranho. Aonde que ele é de maior, Bebete? No tamanho, meu bem. Ah, tá. Tudo dele é grande, é na frente, é atrás, é do lado, em cima e embaixo. Bebete, qual escola de samba que você torce? Você gosta de qual escola de samba? Mangueira. Mangueira, Bebete. Mas gosta de Mangueira. Qual é o samba da sua vida, Bebete? Eu torço a Mangueira e ele pula pela Mangueira. Isso, a vida do samba, ela te conhece bem, hein? Ah, mentira. Mas
Entendeu como é? Ele, quando ele vai na mangueira, ele vai na frente da mangueira, meu bem. Eu vou torcendo pela mangueira, torcendo pela mangueira. Ele vai na frente e a mangueira vem atrás. É, a mangueira vai toda atrás. Aí vai estar torcendo, né? É, tu vai torcendo, tu segura e vai torcendo, sua cachorra. Vamos continuar a notícia do carnaval? Vamos lá, vai. Boa tarde, tá, bebê, pra você, tá? Boa tarde, meu bem, vem cá, vem, cuecão, cuecão de ouro. Cuecão de morango. Vamos que titio vai te levar pra tomar um pirulito ali. Cuecão de couro, sabor morango. Sabor morango, morango. Ei, pretinho lindo. Emílio Santiago dos Pobres, vem cá. Ele voltou! Ô, ressurreição dele. Olá, a nossa querida Unidos de Vila Isabel, cara, vai estar fazendo a sua feijoada mensal hoje, né? Já começou, já são 13 horas e 40 minutos, né? A sua amada Vila Isabel, Turim? Oi? Sua amada Vila Isabel? É, minha querida Vila Isabel, né, cara? Eu gosto de todas as escolas, mas como eu já trabalho há alguns anos lá em Vila Isabel, a gente pegou um carinho lá com a agremiação, né? Um carinho especial, né, Turim? É verdade. Você fica só esse carinho? É só pela agremiação? Não, por todos os componentes lá. Né? As pastilhas principalmente. Dá licença, dá licença. Aí, ô Cicinho, a Vila Isabel hoje, além de fazer sua feijoada, né, que é o feijão de Noel, vai estar apresentando o seu samba enredo hoje lá. Né? Boa sorte lá, o Unidos de Vila Isabel, que tem lá o seu carnavalesco Paulo Barros, né? Estão apostando, né, no carnavalesco Paulo Barros para esse ano. Né? Nova administração lá na Unidos de Vila Isabel. Muito boa sorte. O Wesley já falou da Tijuca, né? Mas eu também gostaria de lembrar. Oi? Pode reforçar? Então, eu queria reforçar, né, que as agremiações do Grupo Especial, mais uma vez esse ano, né, eu estive escutando durante toda essa semana os sambas de enredo, a qualidade é similar com a desse ano que passou agora, 2016 para 2017. Parabéns aos compositores das agremiações. Lembrando que nós temos já algumas agremiações que já estão com seus sambas de enredo. Próximo sábado a gente já vai estar com os sambas aqui na versão, alguns na versão oficial, que foi gravado pelas próprias escolas, né? Depois tem a versão de gravação da Liesa e também da Lierge, né? Então nós vamos trazer para os ouvintes aqui ligados no Sambando com as Comunidades. E nosso querido Zé Roberto está lá com o pessoal da Confiança Futebol Clube, né? Comemorando, né, um reencontro lá de amigos, né? E, né, ele merece aí, ter esse momento aí de entrosamento também com os amigos dele já de anos já. Zé Roberto chegando lá aos seus 80 anos, jogando seu futebol. O que você acha, Roberto? O Zé Roberto com 80 anos, 80. Jogando futebol lá, né? Ele tá com 80 anos? 80 anos. Nossa, como é que ele consegue andar, hein? Pinta o cabelo. É... Nós não pintamos, Zé Roberto. Mas eu não entendi sua risada. Por que a risada? Por quê, Roberto? Quem foi? Não, pô, eu falei que ele tem 80 anos e não consegue nem andar com 80 anos. Como é que vai ser? É muito exame que ele faz. É muito exame. É velho, é velho. Você tá entendendo pelo outro lado. Olha lá. É, eu tô falando uma coisa séria. Você tá olhando só pros anos de vida dele. É. Não são anos, são séculos. São séculos de existência. Coitado, Luciano. Bom, Cicinho, vamos então lá, já fomos na primeira parte, vamos na segunda parte aí do fundo do baú com o nosso amigo Andinho do Samba e depois a gente coloca os sambas aí que nossos ouvintes estão pedindo. Antes do Andinho do Samba, tem os alôs aí, sobe o som, tem os alôs aí que o pessoal está participando pela live no Facebook da Rádio Show do Rio. Sobe o som, sobe o som. Marcelo Couto está zoando vocês aí. Olha os alôs aí, quem tá participando aí, Cicinho? É, rapaz, tem aqui o alô aqui do Paulo José da Silva, né? Ah. Manda um abraço a todos da Barreira do Lins. Barreira do Lins! Tive lá na Lins Imperial, na coroação da Fernanda Florentino, né? Tive lá no Encontro de Jovens do Crisma, pedi uma licença, fui lá representar a Rádio Show do Rio, né? Na coroação. Obrigado aí, Flávio Melo, Jorge Torresmo e toda a diretoria da Lins Imperial, que tá se preparando forte, hein? Pro Carnaval de 2018, né? Aguardem a Lins Imperial. Tava lá a presença do presidente da Tuiuti, né, o Thor, né, junto com o filho dele, o Renatinho, e a namorada do Renatinho, que é o filho do Thor, né, a Fernanda Florentino, que é a rainha de bateria da Lins Imperial. Peraí. Fala, Roberto. A namorada do Fernandinho é o filho do Thor? Não, desculpe. A namorada do filho do Thor é a rainha de bateria. Obrigado, Roberto. Ah, enrolei o meio campo.
A namorada do filho do pai. Não, eu levei até um susto, né? O Renatinho. O Thor é aquele cara que deu da... Na época do... Não sei da Marvel. Da Marvel. É, da Marvel, não é que tinha? É, mas ele Martelo. É um deus nórdico. Deus é, nórdico, né? Só que o Thor agora... O Thor andava com martelo, agora não sei, não, né? O Thor agora só anda de carro. Então tá. O Paulo... Thor agora é o deus da Turiti agora, né? O deus, assim, entre aspas, minúsculo, né? Minúsculo? O Paulo também mandou também. Entre aspas, agora. Ele tá minúsculo, posso botar agora. Vamos lá. Quem mais tá participando aí? O Paulo falou também um beijo pra minha morena Juliana, que tanto amo. É, Juliana, da Marina Dolin. É isso aí. Euzi mandou boa tarde. Boa tarde, Euzinho. Minha diretora! Claudinha! E mande um beijo pra todos do Parque União, Rua São Pedro. Alô, Parque União! O pessoal curtindo aí a Show do Rio, a comunitária mais ouvida do Rio. E a nossa querida e amada Vera Cruz. Vera Cruz! Manda uma boa tarde pra todos. Delícia! Aqui a gente lá na Boa do Dia 1, hein? Você sabe que aqui, falando em Vera Cruz, ali em cima... Não entendi porque começou a rir, porque... Deixa ele rir, ele gosta de rir de você, pô. Aqui em cima, aqui na... Aquele Maré da Graça, não tem aquela quadra ali que o pessoal joga bola ali, tem o Caxias por ali? Em cima não tem uns. Aí não tem uns conjuntos ali? Não tem uns conjuntos ali? Não é aqueles conjuntos que do IAPI e IAPC, não. É antes um bocadinho que sobe a São Gabriel, aí você vira a esquerda ali? Não tem um conjunto ali no parque, não? Ali era a torre da Rádio Vera Cruz. Você sabia disso? Rádio Vera Cruz? Você não sabia disso? Realmente eu não sabia disso, não. Eu não sabia. Eu pensei outra coisa, mas o Roberto falou. Roberto, a história. Quando eu era crescido, você já batia aqui. Nada, assim. Roberto, tá, vamos continuar aqui. O Anderson Miranda tá participando aqui, pedindo aqui, ó. Onde quero escutar o samba da Vila Isabel ao vivo, com todo respeito. Daqui a pouquinho, antes de colocar pra você aí. Mas o samba é o quê, da Vila Isabel. Eu nem puxar saco pra botar. Mas é o Anderson que tá pedindo. Você puxa saco do Tunim? Deve ser puxa saco do Tunim. Deve ser. Eu já convenci, parceiro. Puxa saco é amigo do Tunim, deve ser. O Anderson que pediu aí na live aí, no Samba da Vila Isabel. O Marcelo Gordo aqui, ó, Cicinho, fala. Como é que é? Fala o quê? Nada, Marcelo, nada falar. Ah, Antibensudo, falou se der, ouve aí. Tô gago, não tá não. Resposta, gente, já te chamou de Antibensudo. É delícia. Obrigado, tá chupendo. É Denise Soares Silva. Mandou boa tarde pros meninos da rádio. Obrigado pelos meninos. Bora. Saudação. Vera Cruz, Denise de novo. Cicinho. Oi, Andinho. Grande beijo. Um beijo pra você também, Denise. Luiz Carlos Coelho. Capilé. Capilé, tamo junto. Deixa eu ver aqui. Sem coletas. Renata Silva. Sem coletas. Vamos dar um abraço pro Sem Coletas aí, rapaz. Fechamento. Alô, aqui, rapaz. Aqui, Alex. Alô, Alex. Tamo junto, hein? É isso aí, meu irmão. Aqui, a Renata Silva mandou um oi pro Tuninho. Valeu, oi, Renata. Tamo junto, hein? Eduardo Campista, mandou uma boa tarde. Valeu, boa tarde, Eduardo. Alonso Miranda e Leandro Souza. Fala aí, Leandro Souza. Ô, Toninho, tamo junto! Tamo junto! É isso aí. Espalha aí, compartilha pra gente aí. Compartilha. Que Sambando com as Comunidades tá no ar até as 3 horas da tarde. Tá bom? Aqui na Show do Rio, 100,9 FM. Você que tá na Zona Norte do Rio de Janeiro, você pode ouvir aí 100,9. Você que tá fora da Zona Norte, acompanha na live. Ou então, showdorio.com.br. Baixe o aplicativo no Google Play Store pra você ouvir em qualquer lugar que você esteja. Fundo do baú, Cici! Vamos lá! E até o momento com 2.600 visualizações. Daqui a pouquinho vai aumentar mais. Vamos lá. É isso aí. Vivemos o presente com vocês do fundo do baú com o Andinho do Samba. Andinho do Samba, segunda parte do fundo do baú, o que teremos? Nós teremos aqui o Nilo de Padre Miguel, Portela, Viradouro, Imperatriz e Caprichosa e Pilar. Ah, daqui a pouco a gente fala desse roteiro. Vamos ouvir o samba, acho que é melhor? É melhor. Vamos lá. Rio FM, sem do fundo do baú. Sambas do Túnel do Tempo. Essa linda história da cesta de imaginação. Tudo está calmo, né? De volta de geração, geração. Túnel do Tempo.
sambas do tempo. Sua onda emocionante, jamais esqueceremos. Sua família tão bela, desde carnaval em Santarém. Sua família tão bela, desde carnaval em Santarém. Do fundo do baú, sambas do túnel do tempo. Você está curtindo o programa Sambando com as Comunidades. Apresentação do Ninho da Fé. Eu amo, eu quero, eu quero.
do Rio, FM 100,9. Do baú. Samba do Show do Rio, FM 100,9. Você está curtindo o programa Sambando com a Comunidade? Sambas Terceira Imperatriz de Opa-Opa. Nossa Senhora. Thank you.
Sambando com as comunidades. Apresentação José Roberto. Hoje tem alegria, hilário.
Show do Rio. Você está ouvindo Sambando com as Comunidades. Apresentação José Roberto. Show do Rio FM 100,9. Você está curtindo o programa Sambando com as Comunidades. Carnaval é Show do Rio. Você está ouvindo Sambando com as Comunidades. Apresentação José Roberto. Voltando para você aqui o programa Sambando com as Comunidades, todo sábado para você, de meio-dia até as 3 horas da tarde. Muito obrigado você que permite que nós
te acompanhamos aí, você, sua família. Onde quer que você esteja na hora do almoço, início da tarde, você curtindo aí todas as notícias das escolas de samba na cidade do Rio de Janeiro. Tentamos trazer o máximo aí pra você. E estamos acompanhando também as participações aí pela live, né, no Facebook. O pessoal que tá assistindo aí, nosso boa tarde também. Você que curte aqui o programa todo sábado, além de você que tá aí pelo 100,9 FM, você pode ligar pra cá, tá? 2218-7659. 2218-7659. Ou então você pode mandar o WhatsApp. Tem a vinheta aí do WhatsApp aí, sim. Só colocar a vinheta do WhatsApp aí, pessoal, curtir o WhatsApp. WhatsApp! WhatsApp Show do Rio 97665-4712. Cicinho, pegue o samba de 2013 aí da Unidos de Jacarezinho, antes de anunciar o nosso amigo que está presente conosco aqui, vem nos visitar, nos dá honra, né, da presença dele aqui nos estúdios da Rádio Show do Rio. Antes, deixa eu lembrar aqui o pessoal que está ligado aqui no Sambando com as Comunidades. Infelizmente, as escolas, nós noticiamos algumas semanas atrás, as escolas de samba do Grupo Especial ainda não receberam a verba prometida pela Prefeitura. Eles prometeram repassar esse mês de agosto, a Prefeitura ainda não repassou as verbas ainda para as escolas de samba. Carnaval de muitas agremiações está parado, outras que têm um poderio financeiro estão conseguindo fazer os seus carnavais, mas algumas estão com carnaval, né, meia boca ainda. Vamos aguardar que a prefeitura chegue junto aí. Isso é um debate amplo que mais para frente aqui no programa vamos trazer algumas pessoas da liga aqui para poder nós podermos debater mais profundamente o que vem acontecendo a respeito dessa verba pública que é destinada às escolas de samba. Eu tenho minha opinião, né, cara, em relação a isso, mas eu prefiro deixar lá pro dia do debate. Mas falando do samba, quero saber quem está fiscalizando, né, esse repasse dessa verba, né? Porque sabe que aqui tudo é desviado, né, cara? Tudo é desviado, então tem que ter alguém, um órgão fiscalizador, para ver se realmente essa verba chega e é repassada corretamente pela escola de samba. Com certeza, e vamos torcer para que quem vai vir aqui, né, vamos convidar nosso amigo Machine, né, que está sempre acompanhando de perto, já que ele é o síndico da passarela já há anos, a estar conosco, entre outros, para estarem conosco, debaterem conosco aqui em relação a essa verba para as escolas de samba na cidade do Rio de Janeiro. Lembrando que o carnaval dá um retorno financeiro enorme para a cidade do Rio de Janeiro, né, e vamos aguardar para ver o que o prefeito vai resolver, né? Eu vou continuar falando para o Roberto e Cicinho continuar ajeitando ali a parte da sonorização, já que estamos com novos microfones aqui na rádio agora. Então a gente está em fase de adequação ao novo produto aqui na Rádio Show do Rio, né? Olha, pra você que tá ligado aí conosco, né, o Sambando com as Comunidades, todo sábado pra você, de meio-dia até as 3 horas da tarde, né? Quer ver, Cicinho? Tenta colocar o atenuador nesse som aí pra ver se não melhora. Coloque o atenuador. Aperta o verde lá. Lá na tela, pô, o verde. O Hélio já até entendeu o que eu tô falando. Não, ele não. Isso aí. Não, ali é outra coisa. Agora sim, viu? Olha lá, pronto. É outra coisa? Bom, sobe o som então, porque nós vamos conversar com um dos grandes intérpretes do Carnaval do Rio de Janeiro, já há mais de 10 anos numa agremiação. Acho que isso é recorde, hein? Sobe o som, vocês vão entender de quem é que a gente tá falando. Não, esse não, você já errou, não, essa não, assim. Ah, meu Deus do céu. Coloca 2012 então, assim. Vai 2012. Não faça isso comigo. Ele também tão bem, cara. Tava indo tão bem. Ele também tão bem. Não. Acho que a história do Salsichão ficou emocionado. Esse ambas aqui, quem seleciona é o Toninho. Ah, então... não é o Toninho, não. Você já tá na pasta. Então. Tá na pasta. Então não sou eu. Eu só coloco o samba, hein? Vai, vambora. Agora sim, meu. Campeonato. Senhora, esse é tão melhor que ele foi campeão com isso aí. Não me vende, não, pô. A Mangueira e a número 1 dos seus corações. Gostou, né, de do samba? Tudo na bateria, média, arrepiar. Bate forte, continência. Vai feio e carinho.
A Nelson Sargento Jacaré. Que show! Porque até esse ano, porque esse ano que se fez 12 anos. Não é isso? Esse ano. Vamos lá, Cicinho. Ailton Santos conosco. O seu tenor é doce, Cicinho. Fica melhor, Cicinho. Você acaba se enrolando. Não. Oh, ele acaba se enrolando. Cada um faz de um jeito, faz assim. Ailton Santos tem alguns facilitadores. O Ailton Santos ele falava conosco assim, pra gente dar boa tarde pra ele. Faz o simples feijão com arroz, que vai ficar bonito. Não precisa querer inventar, querer cantar mais alto que o cantor principal, né? Faz, canta, né? Boa tarde, Ailton Santos! Valeu, Toninho, boa tarde. Boa tarde, Ondinho, Cicinho, Wesley, todos os ouvintes. Uma bela tarde de sábado a todos, um ótimo domingo. Poxa, alegria ter você aqui presente aqui, uma grande surpresa ter você aqui nos estúdios da Rádio Show do Rio aqui visitando, lembrando os intérpretes, né, o pessoal da Escola de Samba, que nós marcamos algumas entrevistas, alguns especiais aqui na rádio aqui, mas a rapaziada querendo chegar, a porta aberta aqui, rapaz, senta aqui, a gente bate um papo que nem a gente encontra no meio da rua, no botequim, enfim, a gente senta aí. Ailton Santos, há quantos anos está no Jacarezinho mesmo lá, né, como intérprete oficial? Passando um avião aí? Isso. Se papai do céu permitir, 2018 eu completo 13 anos. 13 anos? Eu acho que isso é o recorde, né, assim, de já, tempo numa agremiação à frente? Já tá, consecutivamente já... ou não, atualmente? Não, já tem já. Atualmente? Tem mais gente com tempo? Não, assim, no acesso não tem ninguém. Não tem ninguém. Até adolescente é que bate esse recorde do Ailton. É, tirando aí. Eu vou pesquisar, mas eu sei que na Série A, nem no acesso, ou no especial na Série A. Não, tem neguinho. Tira o neguinho, que o neguinho é o concurso. O neguinho e tem também o neguinho. Em outro universo, né? O Domingo do Estácio, o neguinho. Também. O nosso universo aqui, vamos lá. Direto? Sim, consecutivo. Sim, tem. Não, atualmente só o neguinho. Só o neguinho. Atualmente, mas o Dominguinho também. Mas aí, Ailton Santos, parabéns aí pelos anos aí à frente da Unidos de Jacarezinho, né? E também parabéns porque ano passado você, mais uma vez, com todas as dificuldades que a Intendente Magalhães apresenta, né, para um intérprete de escola de samba, você defendeu com muita garra e com muita qualidade a Unidos de Jacarezinho no microfone principal, né? Procura fazer o melhor sempre para a escola. Entendeu? Por mais que o sistema de som ali seja precário, muito, nós sabemos. Muito. Felizmente você não chegou a desfilar ali. Ali não, verdade. Mas quem já cantou ali sabe que é complicado ali, entendeu? Verdade. Você ensaia uma coisa durante o ano todo, chega ali, leva tudo por água abaixo. Mas é aquilo ali, galera, é tirar água de pedra, né? O amor pela agremiação para mais alto. Verdade. Aquele carnaval de 2012, eu não estava no carro de som, eu estava na vice-presidência, mas eu tive a incumbência de ficar ali perto de vocês ali e vi ali o sufoco que é para o intérprete, aquela fumaceira saindo. Atenção, Liesbe, eu conversei com o amigo Sandra Velar, que deve estar assistindo essa hora, ouvindo aqui o programa Sambando com as Comunidades, né? Olha o que nós conversamos aqui ao vivo, Sandro. Né? Prometeu que vai ter melhoria nesse carro de som aí da Intendente, hein? A gente vai cobrar lá na avenida, antes, vamos continuar nossa cobrança para dar uma qualidade melhor para os intérpretes aí que estão conosco, né, Ailton? No mínimo, acho que é melhorar o som, né? E colocar o microfone sem fio. Verdade, importante. Porque o que acontece, cara? Acho que não é só uma opinião minha, mas de todos que passam por ali. Os operadores dos carros ali, aqueles carros de som, tem uma má vontade. Tem muita, né? Fora que os cabos são curtos. Então você coloca quatro pessoas cantando, fica um em cima do outro. É. Entendeu? Então fica tudo embolado. Eu acho que seria uma coisa mais, assim, mais bonita, né? No caso, dizendo assim, se fosse microfone sem fio, eu acho que não fica muito caro. Entendeu? É uma coisa. Claro, dado a isso, André. Entendeu? É uma coisa que acho que vai brilhantar mais a festa. Com certeza. Entendeu? Porque, tipo assim, o foi colocado por uma pessoa, não me lembro agora quem falou, que acho que foi até o Vando Simpatia que falou, ex-intérprete da Mocidade A1. Ele chegou a comentar isso, que os
pessoas que estão do lado esquerdo da arquibancada, eles não conseguem nos ver, nem nós não conseguimos interagir com eles. Só do lado direito. Nós ficamos ali, ó. Só do lado direito, passamos ali o desfile todo. As pessoas que estão, a minha irmã, esse carnaval e minha sobrinha, estavam do lado esquerdo. Só a minha esposa que viu. Eu não consegui vê-la. Entendeu? É uma situação. Que eu fiquei sabendo, ó. Pô, elas estavam ali. Entendeu? Até voltar a intendente toda, procurando aquele pô, desfile da Série B. Dia de terça-feira, aquilo ali, cara. Tá enchendo ponte, que é o último dia de carnaval, né? O ponte é ali, cara. Entendeu? Então é muita verdade. Gente mesmo. Entendeu? Então, pra brilhantar a festa, são coisas pequenas que poderiam ser modificadas. Verdade. Entendeu? Quais são as experiências mais engraçadas que você teve aí, nesses anos aí? Agora, recentemente, na Internet Magalhães ou na Marquês de Sapucaí, que você já defendeu sambas com Jacarezinho na Marquês de Sapucaí. Qual das mais engraçadas aí? Algumas eu posso até lembrar aqui, mas eu prefiro que você lembre. Pegando de surpresa, né? É, pô. Cara, são causas engraçadas de desfiles do Ailton Santos. Teve um que foi, tipo assim, agora se torna engraçado, mas no momento ali eu fiquei meio apreensivo. Por quê? É, 2005 foi o último ano do Eliezer, né? Aí ele me passou o microfone, né? 2006, meu primeiro desfile. Ensaiamos tudo bonitinho. Segura aí. Então vamos relembrar esse início de 2006 de Ailton Santos. Só um minutinho. Tá querendo mostrar a evolução, né? Pô! Evolução. É a evolução de Ailton Santos. Tá? Aumenta um pouquinho pra gente ouvir aqui no estúdio. Ninguém segura, ninguém segura. Meu jacaré, meu jacaré. Faça um chão na mole, cara. Faça um chão. Tô pagando. Apagando. Alô, jacarezinho. Minha família Rosa e Branca, com a bênção de Oxalá, cama África bem alto. Na escola dela, então, aí já ainda era Rosa e Branco ainda, né? Você quer passear? Vai pra 2007, então, assim. Eu sei que deve ter preparado aí 2007, vai. Com a bênção de Oxalá, cama África bem alto. Ailton Santos em 2007, vamos lá. Ninguém segura. Meu já. Soltinho já, né? Mas sou. Igual Rosa Branca. Ninguém segura. Ninguém segura. Meu jacaré. Meu jacaré. Tem poesia e samba no pé. Eu tô de Mar do Banjo. Minha família Rosa e Branca. Pai de Wesley. Vamos lá, comunidade. De plataforma, turbante, balangandã. Esse samba do Jacarezinho foi um samba que juntaram dois sambas. O Ailton se virou. Ailton se virou nessa junção aí. Pelo o primeiro campeonato do Ailton foi em 2008. Aqui, ó. Vou viajando nessa nave espacial. Ninguém segura. Aí, ó. Primeiro campeonato aí. Eu vi esse. Ninguém segura. Eu já carei. Já como já? Eu já vontade já, né? Samba no pé. Alô, comunidade. Minha família Rosa e Branca. Canta. Canta, jacarezinho. Sou eu, jacarezinho. Sou criança. Deixa sair de fundo, Cicinho. Deixa de fundo. Ô, Ailton Santos, esses três primeiros anos, que foram anos, o ano que o Jacarezinho veio correndo sobre a África em 2006, né? Depois veio falando da Carmen Miranda em 2007 e foi coroado com título em 2008. Quais foram as experiências mais marcantes aí, nesses primeiros três anos aí à frente do microfone do Jacarezinho? Como eu estava falando, no primeiro ano, ensaiamos, fizemos tudo certo, chegou no dia do desfile, né, o Odimar, que era cavaco. Pai de Wesley Teixeira. Isso.
Ele estava desfilando na Caprichosa de Pilares, da bateria. Cara, porque o seu cavalo que estava na bateria da escola. Aí eu já estava naquela apreensão, tipo assim, primeiro ano, né? Primeiro ano, eu já estava ali nervoso, vivendo pela TV. Olhando pela TV, falei, caraca, tá passando as escolas, tô ouvindo. Nada do demais chegar, né? Aí eu... Quando eu olhei assim, tipo assim, chamou, já tava na escola à frente da nossa. Tipo assim, Jacarezinho era oitava, né? Não sei a colocação na época. Mas Jacarezinho era oitava, já tava desfilando a sétima. Meu Deus. E quando eu olhei na TV... Rapaz... A bateria começou a sair do primeiro recuo. Eu falei, caraca, velho. Comecei a suar frio, perna tremenda. Falei, não vai dar tempo, meu pai do céu. Aí deu aquela ânsia de vontade de chorar. Falei, não. Primeiro ano, falei, seja o que Deus quiser. Aí, cheio de expectativa, tanto isso, de um lado como de outro, né? É, com certeza. É, porque é aquele detalhe, né? É, umas pessoas não queriam, eu sei que, graças a Deus, verdade. A maioria... É, me acolheu, mas muitos não queriam. Uhum. Inclusive o presidente na época não estava muito confiante, o Laerte. É, isso mesmo. Depois é ele veio, me abraçou e tudo, mas é normal do ser humano. Verdade. Então eu já estava com aquela apreensão, falei, caramba, o que eu vou fazer? Comecei a cantar o samba. Deu grito de guerra, começamos a cantar. Comecei no refrão. Aí daqui a pouco. Eu escuto aquele acorde. Eu olho pra trás, tá o Dimas sem chapéu, colocando a camisa e tocando samba. Eu falei, caraca, mano. Só Jesus mesmo. E começou, fomos embora. O engraçado foi o seguinte, acabou o desfile. Cara, foi o carro de São todo. Eu, Anderson Bala. Anderson Bala. Roxinho. É, abraço, minha esposa chorando. O Dimas também chorou, todo mundo se abraçou. No final eu falei, graças a Deus deu tudo certo. Mas ali foi um sufoco. Foi um sufoco. Aí. E o título, o primeiro título aí de 2000. Vamos pular 2007, porque foi um capítulo chato. Vamos lá pra 2008, primeiro título. Como é que foi a emoção do primeiro título? Aí. Primeiro, tipo assim, reeditar um samba. Quando foi a primeira, né? Verdade. Reditou-se um samba que toda a comunidade diz que é um dos samba mais marcantes do Jacarezinho e foi um desfilaço da Unido de Jacarezinho em 92, né? Isso, e um samba inédito, porque quem cantou esse samba na avenida foi justamente a pessoa que me passou o microfone. Verdade. Então a responsabilidade. Zé Rodrigues. Isso aí, a responsabilidade aumentou. Quer mandar um abraço também pro professor Eliezer, professor. Grande mestre. É, tá cantando bem, cara, até hoje. É porque ele tá, né, se aposentando, não quer mais saber, mas aí, dá um microfone na madeira. Na seresta, ele tira a onda mesmo. E São Berreiro também, cara. São Berreiro continua? São Berreiro também. Legal, legal. Só que ele, né, já... Sapatinho. Isso aí. Recebeu o Sambanete, 2005, melhor intérprete do grupo... Saiu bem, né? É isso aí, ele... Mas ele tinha falado na época com... Mudando um pouquinho de assunto. Sim, sim. Ele tinha falado na época com o Laerte o seguinte... Jacarezinho ganhando ou perdendo é o meu último ano. Né? Aí ele conversou, o Laerte na época. Pô, preocupado. Pô, meu cantor, caraca, vou colocar quem? Aí ele falou, já tem um rapaz preparado pra me assumir. Né? Lembrar também do... Uma das pessoas também que me apoiaram muito. Agradeço a ela, mando um beijo pra ela. Tânia. Legal. Abraço, ali, Tânia. Tânia. Outro também que o Papai do Céu já levou, que também ficou ali me apoiando, Edson Jorge. Grande Edson Jorge. Edson Jorge. As pessoas que eu não esqueço, entendeu? E outros também que passaram pela escola, que hoje, né, estão em outra religião. Toby. Entendeu? São várias pessoas que tem que agradecer. O Baianinho do Pandeiro te apoiou muito. Isso, também, com né? certeza. O primeiro Deus samba que tenha, eu... né? Ele que me deu, tipo assim, a oportunidade de gravar o primeiro samba. Legal. Através disso eu comecei a cantar os sambas, entendeu? Ele, parceria era Baianinho do Pandeiro, foi ele que me chamou. É, o filho do Monarco, Marques Diniz, Mauro de Paula, Pio, né? Pai da Raíssa. Meu Pio. Mas quem estava nessa parceria? O Pio acho que só. Acho que era só ele só. E um grupo que, entendeu?
Mas graças a Deus, dali, daquele ano, eu já tinha vindo no carro de som, convidado pelo saudoso falecido Joelson, né? Joelson Ávila. E... irmão da Elaine, a Elaine tá lá ouvindo o programa. Valeu, Elaine, um abraço. Então ele me deu a oportunidade de vir em 2002 e vir cantando no carro de som. 2003 foi mais a confirmação e dali eu fiquei como apoio, entendeu? Até assumir em 2006. Aí 2006 já contou, vamos lá pra 2008. Como é que foi a emoção do campeonato? Pô, cara, não tem como... eu vou te falar... um sistema reeditado que a gente já sabia, mais ou menos, a escola estava muito bem, sabíamos o resultado. Foi, você foi já sabia que a comunidade ia cantar? Foi emocionante, foi. Passamos na avenida, o que mais me emocionou foi o seguinte: você passar e voltar. Terminou o desfile, você terminou lá pra... voltando do outro lado da pista. A intendente, para você que não conhece, o Rui tá falando uma coisa interessante: que você sai. Na Marquês de Sapucaí você sai e tem que sair lá pra dispersão, vai embora. Entendeu? Não, você volta na pista ao lado, né, Hilton? Isso, por, atrás das arquibancadas. Isso aí. Então o que que acontece? E você vê o povo ali, pessoas de outras agremiações olhando ali, ó. Os campeões aí, ó. Tem pra quem quiser brigar, briga pelo vice. Ó, campeão de Jacarezinho, pô, me arrepia, cara. Entendeu? Eu falo até hoje, me arrepia como se estivesse ali no momento. Entendeu? Foi muito bom, muito gratificante mesmo, esse primeiro título. Tá certo. Vamos passear agora pra 2009, Cicim. Que foi o ano que o Jacarezinho retornou à Marquês de Sapucaí. Foi o enredo homenageando os portugueses no Brasil. Deixa eu contar um fato aqui. Fala. Nosso amigo aqui, Tulinho, na saída da rádio, na antiga, foi no antigo prédio. Eu fiz o convite pra ele. Pô, quase que ele teve um infarto, cara. Chamei ele pra vir no carro de som, ele deu uns três passos pra trás. Você que tá assistindo pela live, vou falar a verdade, me deu caganeira. Ele ficou que nem o Cicinha hoje, quando abriu o programa, né? Tô nervoso, não tinha ninguém aqui, o Cicinha. Esse carro de som foi 2009 ou 2010? 2009. Foi o melhor carro de som que eu já vi o Jacarezinho colocar. Não, esse foi 2010. 2010. Foi 2010. 2009 foi ele estreando. Ah, estreando. Pra mim, 2010 foi o melhor carro de som que o Jacarezinho já teve. Pô, já teve. Quando me vi na Marquês de Sapucaí, ao lado dele, que já tinha experiência, de outros amigos que também já tinham certa experiência, rapaz, que emoção. Aí eu virei pra trás, assim, pra ninguém me ver, ver a lágrima escorrendo, aí sequei a lágrima. Mas muito emocionante, você tá defendendo a sua agremiação, é algo sensacional. É, realmente. Não importa, assim, pra que tá no microfone, sim, porque os holofotes vai muito pra ali, né, as pessoas dão aquela atenção, né, mas você tá com uma fantasia, fazendo uma história muito bom. Era meu primeiro ano na Sapucaí. Na Sapucaí, verdade. Meu primeiro ano como intérprete oficial da escola foi 2006. É verdade, né? O primeiro ano na Sapucaí foi 2009. Entendeu? Verdade. Vamos escutar o Ailton aí, 2009, no ano dele na Marquês de Sapucaí. Claro que é a gravação do estúdio, claro. Eu sempre te amarei. Mas tá à vontade, ó. Alô, Jacarezinho! Minha família rosa e branca. Abram alas, batam palmas, alegria. Meu Jacarezinho chegou, olha pros voos. Caramba, tem parte com uma bicha. Inotáveis portugueses no meu samba. Abram alas, batam palmas, alegria. Alegria, alegria. Meu Jacarezinho chegou, olha pros voos. Caramba, tem parte com uma bicha. Inotáveis portugueses no meu samba. Começou assim, cigrando marinheiros lá de Portugal. A serração da velha trouxeram pro Brasil colonia. O Zé Pereira com seu bumbo original. O lusitano recantou o carnaval. Com a história relata, seduzidos pelas curvas da mulata. Ai, Jesus, isso era tudo que eu queria. Com a alma carioca, esse paraíso da folia. Tem serpentina, tem confete, euforia. E no meio do pudim, de grande sociedade. A nostalgia só me traz felicidade. Tiro o dedo do pudim, de grande sociedade. A nostalgia só me traz felicidade. Quanta saudade dos ossos e blocos da Avenida Central. Carmen Miranda, um talento musical. Vamos lá então, continua esse sim. Bom, o pessoal tá assistindo pela live aí, já tá curtindo ainda. O mando
Tá curtindo aí o Sambando com as Comunidades? Depois de 2009, o Jacarezinho, 2010, teve também... Sim, às vezes eu peço atenuador, por causa disso, que às vezes fica alto aqui, eu não consigo me ouvir. Isso aí, obrigado. Não é assim melhor, Roberto? Senão eu não consigo me ouvir. Obrigado, tá, Everton? Eu sei que você me entende. O esporra ao vivo, tá? Ele me entende. Abre aí o salsichão. Abre o dele aí. Tá bom, não vai abrir não, porque... Olha lá, o verde! Não, não vai abrir não, não vou abrir não, não vou. Roberto? Fala aí, rapaz. Roberto ou Bete? Ah, é da Roberto. Não, Roberto, olha só. Não, a gente tá testando aqui, mas a gente vai chegar lá. Vai chegar lá. Eu espero que até o final do ano a gente possa... Isso é filho da mãe dele, cara. Ô, Ailton. É só um teste, Ailton. Como é que eu vou olhar se eu tô falando? Eu nunca vi alguém olhar o som. Rapaz, aqui na rádio que acontece. A ferradura de vocês, Ailton, hoje tá moladinha. Você desculpa. Isso aqui é ao vivo, hein? Tem uns caras aqui que são terríveis. Eles acham que sabem, mas não sabem nada. Nada. É por isso que eu fico aqui, ó, quietinho na mesa falando. Ailton, então, aí em 2009, você teve essa responsabilidade com o Jacarezinho, pro seu primeiro ano como intérprete oficial na Marquês de Sapucaí. Né? E eu lembro que nessa época, né, eu torço pra que a gente consiga chegar até o título de 2012, né? Que questionaram muito, será que o Ailton vai cantar igual o Tinga gravou? Lembra dessa história que falaram isso, muito isso aí? Isso. Né? O próprio Tinga, outro dia encontrei com o Tinga. Pelo amor de Deus, uma coisa na disputa, outra coisa, mais importante a gravação do intérprete. E graças a Deus tu fez uma gravação sensacional e no dia também a mesma coisa, né? É, foi até o nosso querido Barbeirinho, que era um dos autores desse samba, ele questionou, ele falou, pô, você abaixou, mudou o samba. Eu falei pra ele, olha só, não mudei o samba não. O presidente da agremiação, né? José Roberto, isso, que é o âncora do programa. Ali no bar do falecido Bradesco. Sim. Rua Getúlio? Isso. Abraço pessoal da Getúlio aí que ouve o programa. Tô aqui com o Ailton Santos. Fala, Ailton. Aí eu falei, saudoso Bradesco, né? Saudoso Bradesco. Pô. De grandes histórias. É. Então, ele falou pra mim na ocasião que eu tinha mudado o samba. Ah, você mudou o samba, isso aqui, eu falei, ô Barbeirinho, eu perdi um samba pra você na final, mas não mexi em samba de ninguém não. Aí, pra minha felicidade e a infelicidade dele, né, assim, entre aspas, o Zé Roberto tava subindo, eu falei, presidente, vem cá, esclarece uma coisa aqui. Barbeirinho, autor do samba, tá falando que eu mexi no samba, campeão. Explica pra ele aqui. O Zé Roberto falou, não, ele, o que foi feito foi com a minha autorização. Eu sou o presidente, se eu não puder fazer isso, quem vai fazer? Aí eu falei, tá esclarecido, Barbeirinho? Depois ele veio e me pediu desculpa. Ele tava meio chamuscado já? Tava já. Aí ele veio me pedir desculpa. Eu falei, não, tudo bem, beleza. O samba é como um filho. É verdade, né? verdade. Pode ser feio, mas pro pai é bonito. Independente de... Mas foi uma experiência que você teve que... Que nem na linguagem da comunidade o pessoal fala, teve que levar no blindão, porque teve gente enchendo o saco, você lembra disso, né? As pessoas enchendo o saco, falando assim, ah, o Ailton abaixou o tom do samba, né? É isso. Mas o pessoal não entende que não pode ser feito só à vontade do cantor. Eu já vi muitos cantores aí na Série A, no especial, né, também, né? Querer cantar só no tom dele, né? E quando chega na hora do povo cantar, não consegue cantar. Eu acho que o Eliezer até que te ensinou isso, né? Isso, isso. É, tipo assim, não quero citar nomes, né, mas tem cantores, né, que já foram do especial. Tipo assim, o cara, Deus deu o dom a ele de poder alcançar várias notas, beleza, mas olha só, eu particularmente costumo dizer o seguinte: quem tem um microfone na mão tem tudo. A nossa arma é o microfone. Isso, verdade. Equalizado, tudinho, a nossa voz aumenta, tudo. Agora, o povo, o desfilante, se você coloca num tom alto, é igual você ir no Maracanã, fazer uma comparação assim. Se você vai no Maracanã ver o jogo do Flamengo, teu isso Flamengo, aí. Você vai sair de lá rouco. Que você certeza. Vai gritar, você não vai falar, você vai gritar. O componente verdade, vai entrar verdade. Na avenida com aquela garra. Cantando samba, gritando samba. 10 minutos ele canta. 10 minutos acabou. 15 minutos acabou. Verdade. Entendeu? Verdade. O carro de som vai cantar até o final. Porque tem equalização, tem tudo bonitinho. Agora o povo, o desfilante, ainda mais ali na Intendente Magalhães, que isso conta muito, entendeu?
Pra eu fechar esse bate-papo com o Ailton, Cicinho, tira a foto aí, já tirou a foto. É porque ele tá com o celular novo agora, Cicinho. Então ele quer. Ele quer mostrar que ele tá com o celular novo. Até com o velho tirado. Malandro. Sacanagem, né? Eu gosto de me sacanear, cara. Até com o velho tirava foto. Ah, Cicinho, você não te zoaram, não, zoaram não, não é salvando com as comunidades. Só se chão tá fogo. Cicinho, eu vou pular 2010, 2011. Tá dormindo, Jim? Não. Tá não, vai, tá. É, vou pular 2010 e 2011, porque faltam só 12 minutos pro programa acabar. Sim. Eu queria que você colocasse 2012, que foi. Fica em cima desse tema que eu tô usando com a Ailton aqui agora, aqui, abordando, pra você entender o papel de intérprete. Eu acho que 2012 não está gravando aí, intérprete. Deixa eu ver aqui. Botou pra cantar já, cara. 2012, cara. Botou pra cantar agora, cara. Deixa eu ver aqui. Botei certinho, né? Vamos ouvir. Botei certinho? Dependendo da produção, é isso aí. Aumenta esse. Aí eu tô certo. Porque 2013 tá errado. E a número 1 dos seus corações. Que show de vida vem sambar. Tudo na bateria, mete a arrepiar. Forte, forte, continência. Porém, feito e carinho. A Nelson Sargento no jacaré. Que show! Que show de vida vem sambar. Tudo na bateria, mete a arrepiar. Forte, forte, continência. Porém, feito e carinho. Então, Cicinho, eu queria usar esse tema com você. Esse samba também foi um samba que foi defendido num tom alto. Eu estava na comunicação de quadra do Jacarezinho e estava na vice-presidência, né? E nós fomos para a sala, né, Ailton, conversar sobre isso. Né? E foi falado já pela direção. Ailton, pode abaixar o tom desse samba pra gente ouvir o povo cantar. E o resultado foi campeonato. Né? Que é um sambaço, uma letra bonita, melodia também. E defendido com. Infelizmente, um samba que eu várias premiações e o cantor não ganhou a premiação. É, rapaz, são coisas do carnaval. Vai entender isso do carnaval, né? É, coisas do carnaval, vou fazer o quê, né? Mas, graças a Deus, isso aí vem. Fortalecer mais o que eu falei anteriormente do lance do tom do samba alto, entendeu? Graças a Deus, o trabalho foi feito, o samba passou, ganhou as 4 notas 10 que ele tinha que ganhar. O compositor também tá todo bobo aqui, que tá aqui do lado aqui. Não, um dos compositores, Nandinho do samba. Aquele ano nós íamos num lugar, o cara olhava pra mim, pô, de novo vocês, cara? Foram 5 premiações, se eu não me engano. E lá no terreirão do samba, eu lembro que eu ficava olhando as reações quando chegava a cada segmento, né? E quando chegou em samba enredo, o Ailton ficava com a cabeça baixa, aí 10, aí ele, quem tá vendo a live tá vendo, quando deu o último 10, aí o cara extravasou, né? Ah, com certeza. Ele extravasou lá, né? Pô, aí, mas acho que nada melhor do que quando o cara anunciou. Tipo assim, nós sabíamos já que o título era nosso, mas quando o cara que, tipo assim, lia, né? Estava lendo as notas. Ele, quando ele falou, e a grande campeã do carnaval 2012, é o Grupo C na época, né? Isso, era o Grupo C. Nildo Jacarezinho, pô, ali que foi. O maior gás, né? Pô, ali não dá pra conter as lágrimas, não. Verdade, e você aparece numa das gravações ali. Isso. Vibrando muito. E tipo assim, eu vou te falar dos dois títulos, né, que eu participei. 2008 e 2012. Pra mim, o 2012, acho que por ser um samba inédito e por ter ganho várias premiações, o samba, né? E todos os problemas que tiveram na avenida, cortaram o pneu do carro. Pô, verdade. E tipo assim, aquela emoção, porque acho que só quem é Jacarezinho mesmo sente, entendeu? Eu tô aqui me arrepiando aqui, porque uma parte do samba, né, que vai o sol desponta. E o nosso término do desfile, o sol tava nascendo. Tava nascendo, é uma coisa que, entendeu? Arrepia mesmo. Isso aí vai ficar gravado pra mim. Entendeu? Esse título. Se Deus quiser, virão outros, né? Mas esse 2012 pra mim, aí ficou marcado mesmo. Marcado, né, Ailton? Bom, 2 horas e 53 minutos, Ailton Santos, eu teria assunto com você aqui até 4 horas da tarde, mas tem programação que vai entrar daqui a pouquinho aqui no programa Sambando com as Comunidades, e eu queria agradecer a sua presença aqui, você que está conosco aqui, mais um dia aqui, você
chegou como com 40-50 no meio da rua. Ah, senta aí pra tomar uma cerveja, um refrigerante aí. E que a gente conversando, falando de samba, né? É, com certeza. É, devido ao trabalho, hoje eu não fui ao trabalho, mas devido ao meu trabalho, eu chego. Eu até conversei com você, eu chego 1h15, 1h20. Então, 1h30, até eu chegar em casa, fazer o que eu tenho que fazer já. Pra eu chegar aqui em cima da hora, faltando 20 minutos pra terminar, acho que não. Hoje, como eu já estava em casa, eu falei, vou chegar lá de surpresa. E aproveitando aqui, mandar um abraço pra família do grande compositor Sérgio Pegador, que faleceu essa semana. Nossa, respeito pra ele. Entendeu? Mais uma baixa, né? E lá no céu tá em festa, né? Nós estamos tristes aqui, mas Deus sabe o que faz. Um abraço pra família dele. Eu não pude, devido ao trabalho, não pude comparecer ao sepultamento dele, mas daqui eu já mando um abraço pra família. Isso aí, é vida que segue. Entendeu? Tamo junto e agradecendo aqui o espaço. Entendeu? Qualquer problema. Tamo junto. Pode chamar, Ailton. É, só convidar, quando mesmo sem convidar eu apareço aí. Aproveita e também temos aí disputa de samba de quadra na Unidos de Jacarezinho, né? Isso, bem lembrado. Samba de quadra, samba de terreiro, enfim. É, eu iria começar amanhã, né, domingo, que acontece dia 27, né, já estava tudo programado. Mas devido aos acontecimentos na comunidade, a diretoria resolveu adiar, entendeu? E até o momento não tem uma data certa para começar. Já vai ser definido ainda. Isso, mas com certeza vai acontecer esse concurso. E aproveitando aqui, em nome do seu Erli, presidente da Loja de Compositores, o Wilson Pontes, vice-presidente, fazer o convite aos compositores que quiserem escrever o samba, né? Amor ao Nido de Jacarezinho, o tema. O tema é esse, então. Isso. Amor ao Nido de Jacarezinho. Isso. É a taxa de R$10 por compositor e 20 cópias. Então, se liga aí. Você, compositor, quer participar da disputa de samba de quadra do Nido de Jacarezinho, aí, convocação do intérprete oficial Ailton Santos, hein? R$10, 20 cópias do samba, tá? E o tema Amor ao Nido do Jacarezinho. Parabéns aí, Erli. O mais importante, aquele prêmio, né? Aquele dinheirinho, assim, que dá pra comprar uma carne no final de semana, R$3.000. Vou fazer um churrasquinho final. É premiação? Premiação de R$3.000. Tô pensando seriamente em fazer samba. Entendeu? Então, dando esse alô aí pros compositores que quiserem comparecer, né? O vice-presidente Wilson falou que eles podem fazer a inscrição na loja dele também. Tá certo, só ali na rua Mauro Rangel, no Jacarezinho. Em frente à Fatale. Em frente à Fatale. Um abraço aí, pessoal da Fatale aí. Ailton, muito obrigado aí pela sua presença aqui conosco aqui, faltando 4 minutinhos para as 3 horas da tarde. Daqui a pouquinho tem o programa Ogum nos caminhos de Onirê. Eu que agradeço mais uma vez. Um abraço a todos. Comunidade, graças a Deus, estamos em paz. Um bom final de sábado para vocês, um bom domingo, uma boa semana. É aí. Senhor, nos abençoe. Com certeza, valeu. Andinho do Samba, teve um roteiro aqui, ó. Deixa eu fechar o roteiro aqui, Andinho do Samba. Começamos lá com o Unidos de Padre Miguel. O Unidos de Padre Miguel passou. O Padre Miguel passou por Madureira, foi pra Niterói. De Niterói você foi pra Ramos e de Ramos fechou em Pilares. Sensacional. Boa tarde, Andinho do Samba. Agora sim. Então eu não desliguei, não desligou aqui. Vamos lá, boa tarde. Não tá falando mesmo? Não desliguei? Bom, então dá uma boa tarde aí, gente. Só um instantinho aqui, antes que você dê o seu boa tarde. 3 minutos. Eu recebi uma notícia ontem, me passaram, que a Padre Miguel parece que está voltando para Vila Vintém. Me disseram isso. Eu não sei se é verdade. Bom, só eu mesmo. A quadra não é na Avenida Brasil? É. Avenida Brasil, continua lá. Então me disseram. São duas quadras. Me disseram, uma voz aí de outro mundo aí, me disse o seguinte: que vão voltar pra debaixo do viaduto. Então, amigo, segura. Vamos aguardar pra ver aí, estão querendo se aproximar mais da comunidade. Boa tarde, Andinho. Boa tarde, não vou entender não, colega. Eu quero agradecer a audiência de todos vocês. Semana que vem a gente estaremos aqui com mais um Fundo do Baú, com mais samba que marcaram o Carnaval Carioca no nosso Rio de Janeiro.
Fui. Valeu, Andinho do Samba. Tem aí, amigo Cicinho. Boa tarde. Um abraço a todos. Agradecer pelo nosso amigo. Obrigado aqui por você ter segurado a onda aí. Nossa amiga Ailton Santos. Visita ilustre, né, cara? Pô, visita ilustre. Salsichão. Boa tarde, Salsichão. Essa cama da Salsicha. Importante, rápido e rasteiro. Meu diretor Fernando Costa, meu diretor Julinho. Cirilo, ah, obrigado pela confiança lá. Um abraço, nosso Paulinho Pimentel, Regina, João e Del, diretores da Império da Tijuca, que deram presente ontem na Estância de Sá. Isso. Meu respeito, meu abraço, meu amigo Alex, minha diretora e amiga Nela. Aquele abraço, vamos lá. Fui. Império da Tijuca, tá com 6 sambas lá na sua disputa de samba, continua sua disputa. Wesley Teixeira, muito boa tarde pra você. Boa tarde, mais um sábado, Oi? Vai, rapaz, deixa o cara falar. Mais um sábado. Um minuto, hein? Um minuto. Mais um sábado, um programaço, valeu, Ailton. Peraí, Roberto. Muito obrigado aos internautas aí que acompanharam. Que acompanharam aí o programa, a galera que tá aí no Facebook. E vem mais transmissões aí pela rua. Nossa transmissão de carnaval. Nosso projeto aí com Alegria Caxambi. Né? Fiquem atentos aí na Show do Rio, valeu? Show do Rio, você estaremos informando tudo. Entrar na página da Rádio Show do Rio, que vai estar os links lá. É só você entrar, acessar. Você que gosta de carnaval.